aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, mais uma partida e mostrar pra vocês um jogo diferente. Achei bem assim incomum, né? Chama aí Oito Portas da Vida e Morte, Aventuras de Arum, certo? Vamos só ver aqui. Aqui, de novo, tá, deixa eu só conferir aqui, galerinha, está certinho. Vamos lá. Então, normal. Ok, parece que começou, galerinha. Começou? E começou, galerinha. Agora sim. Eu tô jogando aí um prólogo, tá, galerinha? Em Full HD. E como eu vim falar pra vocês aí, a introdução.
Como eu tava falando, galerinha. Vai ser Aru, né? Como eu tava falando, galerinha. Eu achei diferente esse jogo. Achei a arte muito interessante. É um prólogo, tá? Tô jogando Full HD no PC, tá? Ok, saltar. E galerinha, não esqueçam de seguir o canal, se inscrever. Eu vou deixar esse vídeo lá no YouTube também, tá? Se inscrevam, tapa no like, sininho para receber notificações aí. Isso ajuda muito, galerinha. Ajuda muito, muito mesmo. É que eu sempre possa estar aí trazendo jogos novos para vocês aí. E sem enrolação, vamos lá. Vamos curtir o jogo aí. Atacar. Ok. Bom, a arte, nem preciso dizer que a arte é muito bonita, né? Legal. Deixa eu ver se tem algum combo. Tem um combo sim. Com certeza deve ser pra melhorar. Deixa eu ver se tem menu. Não. Não. Ok. Tá, eu tenho três frasquinhos ali e duas moedas. Beleza. Pois. Mapa do Purgatório. Beleza. Peraí. Ah, tá. O inventário tá aqui. Legal. Tá. Poção pequena de cura. Estabeleceu o HP. O mapa do Purgatório. Valores. Tá. Arma. Olha, tem mais de uma arma. Foi. Ok, isso é legal, legal, interessante. Tá, vai lá. Tá, mas não se deu aqui. Ela só rola só pra cá, então. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Beleza. Não, não tem nada aqui. Thank you.
tipo que serve alguma coisa? Não. Tem que zoiar, né, galera? Porque a gente sabe. Tá, será que ali tem? Não, ali é só cenário. Beleza. Ok, então esse seria tipo o salve, né? Ou a aquelas fogueirinhas do Dark Souls. Mas ele não sou os like não, tá galera? Até então não parece não. Olha aí. Essa vela não dá pra fazer nada, não? Foi só falar, hein, galera. Ainda não vou curar, ainda não. Ó, vai cair na sua mãe. Achei que esse aqui era uma parede de alguma coisa, mas não é. O que é isso aqui? Tá. Vamos curar. Nossa, muito pouco. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não. Queria ver se ele vinha pra cá, mas ele não vem, ó. Estranha essa vela. Como que eu subi aqui? Deixa eu não te curar aqui. Tá, deixa eu ver. Ok, eu sei que tem que ir pra lá, mas eu quero dar uma exploradinha aqui. Ver se tem alguma coisa. Aurora do Guardião da Morte. Ok, regalias. Cefador, mensageiro, pioneiro. Esse que eu tô, né? Oi? Ok. Olha, ah tá, o sapo que tava na minha cabeça aqui fica maior, é isso? Ah, ok. Thank you.
Ok, aqui foi um salve, né? Tá, não dá respawn os monstros. Tem limite? Não, não tem limite. Beleza. Dá pra ir pra cá, alguma coisa? Não. Beleza. Agora vamos virar. Ele esquiva também. Opa. Porqueira, hein? Tá, tem um negócio ali em cima. Não, poxa. Sem sapo você ainda não consegue pular? Corre feio demais, meu Deus. É isso. Ah, ele tem ataque também. Mas não me interessa isso. O que me interessa é pegar aquilo ali. Parece que tem muita habilidade, né? Ah, beleza. Tá. O salve só vale lá embaixo, né? Deixa eu dar uma voltada aqui rapidinho. Ah, os monstros voltam. Ok. É. Deixa esse bicho vir aqui. Infelizmente, tem mancada. Achei que os bichos não voltar, mas volta então. Tá, deixa eu... Ah, apareceu, regalia. Ah, pioneiro. Deixa eu ver esse aqui. É, poção é um pouco. Tem na cidade. Deixa eu ver esse aqui. É, também é uma boa. Tá, vou pegar esse aqui. Vai ser um pouco mais útil no momento. Beleza, aí eu posso sumir uma. Ih, mas você tá gastando muito pouco. Isso tá bom. Curioso pra saber o que é isso aqui. Beleza. Beleza. Cuspi na tua mãe. Opa. Thank you.
Tá, 50 moedas. Mas vamos pegar, né, galera? Vamos saber. Tá, vamos ver. Bem detalhado, hein? Já viemos aqui. Um ponto de salve ali, um ponto de salve aqui. Ah, tem um ponto de salve mais aqui em cima. Ok. Lá embaixo? Ah, lá embaixo eu não fui não, hein? Vou dar uma voltada lá embaixo. Armadilha, parece? É a armadilha. Ué, tem um fantasminha ali. Tá, beleza. Pega. Ah, tá. Ah, tem que segurar, né? Segurar, beleza. Morre. Ela não abaixa? Não, não abaixa. Beleza. Beleza. Tá, vamos lá. Nós... A missão nossa lá em cima. Só que tem uma coisa ali embaixo. Não sei o que é. Parece um fantasminha também, mas... Não tem nenhuma plataforma pra subir. É, tem que ir lá pra conferir, né? Vamos lá pra conferir. Deixa eu só ver se tem alguma coisa. Isso aqui é só o caminho, né? Tá, aqui já é o caminho. Eu realmente vou descer lá. Beleza. Nossa, bichinho demorado pra matar. Pra morrer, quer dizer. Oh, porqueira. Nossa, demorou demais morrer, hein? Tá doido. Tranqueira, vai cuspir na sua mãe. Se tiver mãe, né? Ah, deixa eu ver se tô caminho certo. Beleza, tô caminho certo. Ah, tem sim. Tá.
Faz nada? Ah, olha aí. Beleza. Bichinho chato, velho. Ah, ainda vai de ponta ali. Nossa, você não vale nada, hein? Pra pular, você é uma porcaria, hein? Ó. É. Não pula duas vezes. Pode ser que venha pular duas vezes, né? Deve ser que a gente vai voltar aqui de novo, porque tem aquele fantasminha ali. É bom saber. Tem mais coisa? Não, só vem de mapa. Tá. Se tivesse como abaixar, né? Mas não tem como. Ok. Eu não vou ir junto com você. Ah. Aí. Nossa, eu vacilei ali, hein? Tá querendo bater nas costas dele, mas ele vira muito rápido, galerinha. Tá. O máximo que dá pra fazer é uns 3 golpes ali. Esquiva.
Nossa! Virou rápido, hein? Oh! Que isso? Virei rapidinho, hein? Não! Ah, ela não esquiva duas vezes seguida não, tá? Ok, então esse foi um prólogo, tá, galerinha? De 8 portas aí. Beleza. Um jogo bem interessante, tá, galerinha? É, não se esqueçam de seguir o canal, se inscreverem. E tapa no like, isso ajuda a divulgar o canal. Tocar no sininho pra receber notificações. E se puder, galerinha, vão divulgando o canal aí pra gente... Para que a gente possa sempre estar crescendo e poder trazer jogos novos aí, desconhecidos para vocês aí. Então é isso aí. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui.